Mano, eu não tô acreditando que na hora que eu vou tomar banho, a água tá gelada. Sério, a coisa mais gostosa do dia é eu tomar um banho. E agora eu vou tomar banho porque a água tá super gelada. Tipo, ai caramba, ai meu Deus do céu. Mano, assim não vai dar. Assim não vai dar pra tomar banho de jeito nenhum. Não tem nem como tomar banho nisso. Mano, juro, sabe a água, tipo, tá muito gelada mesmo. E o que eu faço agora? Tipo assim, realmente eu não sei o que eu faço agora. De verdade, eu acho que primeiramente eu tenho que desligar isso aqui, né? Que é importante não acabar a água. Ai, nossa, tá muito gelada. Ai, meu Deus do céu. Com frio até, tô com frio. Eu destoarei tudo. Cara, o que eu faço agora? Mano, pra quem não sabe, eu tô aqui em Balneário Camboriú porque eu tava em Floripa fazendo a viagem de formatura com meus amigos e a gente foi esquecida, a Vitória e a Vivia e eu, as gêmeas e eu fui esquecida. Então, tipo, a gente não sabia o que fazer, então a gente veio aqui pra VC. Graças a Deus eu conheço uma pessoa que morava aqui e agora eu tô ficando aqui, né? Mas, cara, o que eu faço agora? Eu só queria tomar um banho. Só que assim, como as gêmeas não sabe fazer isso, porque eu acho que isso é difícil de fazer, porque, mano, eu já mexi em tudo nesse chuveiro. Eu não sei como que deve ficar quente. E eu acho que vou ter que chamar o Henrique. Mas eu tô com muita vergonha de chamar o Henrique, porque, tipo, olha isso, eu tô de toalha e tudo. O que eu faço? Mano, que vergonha, cara, de chamar um cara pra me ver de toalha só pra deixar o chuveiro quente. E a minha roupa não tá aqui. Eu não sei nem onde que eu fiz minha roupa que eu tava usando. Mas enfim, eu vou chamar aqui o Henrique. Eu tô com muita vergonha dele me ver de toalha, mas não tenho o que fazer, né? Eu preciso tomar um banho bem quentinho. Sabe o banho da beleza? Então, eu tenho que tomar um banho da beleza, sabe? Mas, sei lá, dá aquela vergonha. Porque as gêmeas, elas não sabem fazer nada. Então, nem adianta chamar elas pra arrumar o banheiro. Então, tem que chamar justo um homenzinho, né? Homenzinho. Que engraçado falar assim, né? Mas eu vou chamar ele agora. Henrique! Ai, que vergonha. Vem aqui rapidão. Eu acho que eu fiz alguma coisa errada. Pode abrir? É, poder abrir não pode, mas... Então, eu... Acorda! Eu preciso da sua ajuda, que eu acho que eu queimei o seu banheiro. Na verdade, ele tá bem gelado e eu queria tomar banho bem quentinho, sabe? Uhum. Então eu acho que como você é homem, você consegue fazer isso. Porque eu ia chamar as gêmeas, só que as gêmeas não sabem fazer isso, então eu pensei em você. Tá, mas como você queimou o banheiro? Não, chuveiro? É, eu queimei o chuveiro. Eu fiquei meio perdida com a beleza, obrigada. Então, você podia dar uma ajudinha aqui? Tipo, ali, na verdade? Para, acorda, para de olhar pra mim, eu tô com vergonha, cara. Eu tô com vergonha de ficar assim na sua frente. Peraí, né? Senão eu vou molhar tudo meu moletom. Daí não vai dar bom, né? Aham. Mas enfim, arruma aí que eu vou olhar então. Mano do céu. Meninas. Mano. Eu fiz uma merda. Eu queimei o chuveiro. E o Ike tá lá, ele indo de toalha. Eu tô morrendo de vergonha. Mas enfim, tá. Deu certo? Pode olhar a toalha? É, eu acho que essa toalha é sua mesmo. Você tá com a toalha dele? Eu tô. Eu perdi a minha. Ai, não tinha que fazer. Eu olhei essa e falei, mano, vai ter que ser essa toalha. Porque ainda das contas eu esqueci minha toalha na hora do banho, então eu olhei aquela e falei, vou pegar essa mesmo. Ah, e você não acha meio nojento? Amiga, não me excita isso. Deu certo? Deu. Tá. Eu vou pra cozinha. É. Eu também acho que eu vou, né, me retirar, né, porque, né? Deixa eu fechar a porta aqui. Meu, agora eu vou tomar meu banho em paz, quentinho e gostoso. Cara, eu tô muito engraçado, não vai ficar muito tempo. Mas enfim, vou tomar meu banho aqui. Ai, meu Deus, quem é agora? Oi! Fala! Para de olhar assim, eu tenho vergonha, cara. Deu certo o chuveiro? Eu não sei, né? Não entrei ainda. Ué, você não arrumou ainda? Não, eu ia entrar agora, só que você bateu na porta. Tá, mas deixa eu pegar um negócio aqui pra pegar aqui. O que você quer pegar? Isso, eu vou pegar um cabelo, né? d'água. Pô, mas deixa eu falar. Posso muito mais? Ah, tá, pode falar. Fala. Você lembra do seu vídeo lá que a gente gravou? Qual vídeo? De trancado no quarto? Esse. É, eu lembro muito bem esse vídeo. O que que tem? Então, você me prometeu uma coisa. O que eu prometi? Eu vim cobrar essa coisa. O que que eu prometi? Prometeu que ia ter um encontro comigo. Ai. Verdade. Eu vou te chamar pra ir jantar comigo hoje. Hoje? É. Hoje. Aí eu vou dar um tempinho pra você pensar se você quer jantar comigo ou não. Tá bom. Tá bom? Posso tomar meu banho agora? Eu vou pensar no carinho no banho e fico pensando assim, assassinando. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Pensa com carinho. Eu vou pensar com carinho, então. Carinho. Com carinho. Uhum. Tchau. Meu Deus.